Olá a todos do canal Hot Notícias. Pessoal, eu sempre aviso a vocês para se inscreverem, porque, olha só, confere os vídeos anteriores, a gente sempre acerta quem vai ficar na fazenda. Eu acho que isso é motivo para vocês pensarem em se inscrever, porque acertamos tudo do BBB, tudo no Power Cup, até o presidente, né? E agora a fazenda, 100% de aproveitamento. Então se inscreve no canal, vai por mim. Galera, vocês estão vendo aí na capa do vídeo aí, as fotos rotacionadas aí, né, do Evandro, da Kátia e também da Gabi. Então, a Kátia acabou sendo a fazendeira, ficou o Evandro e a Gabi na roça, né? E como eu havia dito, o Evandro ficou para vocês que torcem para ele, que não torcem para Gabi, ok? É claro, e eu acredito muito que grande parte dessa votação foi para a galera que gosta e curte a Nádia, com certeza, por conta delas terem aí uma rixa lá dentro. Vocês concordam comigo ou não? Opine aqui, deixa nos comentários. Mas o que importa é o seguinte, o resultado da votação eu deixo aqui na descrição do vídeo. E repito, videozinho rapidex, apenas para informar para vocês que Gabi Prado saiu e Evandro Santo ficou na Fazenda 10 de 2018. Ele segue firme e forte. Deixa aqui a sua opinião, deixe seu like pro vídeo, se inscreve no canal Notícia dos Famosos Fazenda, aqui em primeira mão no canal Hot Notícias.